levantamento realizado pelo Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, entre as famílias inclusas, entre os 10% mais pobres do Brasil, revela que o aumento de preço do gás de cozinha pesou mais no orçamento daqueles que vivem aqui no Maranhão, cujo rendimento mensal chega a R$ 117,04. Mesmo no segundo patamar, o maranhense com rendimento mensal até R$ 418,58 também foi o mais afetado pela alta do gás de cozinha no país, com peso de 16,5% no orçamento, seguido do Acre, Piauí e Sergipe. Item essencial no lar dos brasileiros, o gás de cozinha teve o valor congelado em R$ 13,51 nas refinarias da Petrobras, entre janeiro de 2003 e agosto de 2015. Em junho de 2017, quando foi implantada a nova política de preços da Petrobras, estava em R$ 17,81. E em dezembro deste mesmo ano, chegou a R$ 24,38. Um salto de 37%. De acordo com dados da Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, em junho de 2017, o preço médio do botijão de 13 quilos no Maranhão correspondia a R$ 54,65, passando para R$ 69,02 em junho de 2008, o que representou uma variação de 26,29%. A maior do Brasil. Aniele Pimentel, de volta ao estúdio.